de muito humor, de zorra total. Neste sábado, essa turma é uma zorra. Santos Dumont, não. Não. O senhor está querendo dizer que Santos Dumont? É, não, é. Princesinha aérea, a voada. E a zorra vai ser maior ainda com a chegada desses novos alunos. Quero agradecer ao senhor por ter aceitado a minha matrícula na sua escola. Neste sábado, depois de Terra Nostra, Zorra Total. Neste sábado, Alberto Roberto vem pegando no pé de Thaís Araújo. Quantos filhos tem? Nenhum. E como já arrumou o netinho? E a zorra não para por aí. É um espetáculo de rapaz. Tirando o ronco, o negócio da preguiça é uma beleza. Ronco? Ele ronca um pouco. Neste sábado, depois de Terra Nostra, Zorra Total. Neste sábado, depois de Terra Nostra. Mas é! O humor vai rolar solto no Zorra Total. Neste sábado, depois de Terra Nostra. É uma subidinha. O humor vai rolar solto no Zorra Total. Hoje, Suzana, você jogou futebol? É, joguei. Você levou alguma bola nas costas? Alberto Roberto, batendo um bolão com Suzana Werner. O futebol das mulheres é tranquilo ou o pau também conta? Hoje, depois de Terra Nostra, Zorra Total. Zorra Total. A alegria tá fazendo escola. Um historiador disse que o Júlio César falou assim: até tu, Brutus. Mas o outro disse que ele falou assim: ai, Brutus, eu tô aguentando. Neste sábado, depois de Terra Nostra, Zorra Total. Zorra Total. É de morrer de rir. O que disse Castro Alves antes de morrer? Alvinho morreu. Neste sábado, depois de Terra Nostra, Zorra Total. No Zorra Total, o humor é nota 10. Grace Kelly tá fazendo de tudo pra queimar o filme de Olavinho. Tão bonito, né? É verdade, totalmente maluco. E Ofélia vem dando um show de humildade. Realmente eu cometi um gafe. Não é bloqueio de carnaval, e sim brócolis de carnaval, desculpa. Neste sábado, depois de Laços de Família, Zorra Total. Neste sábado, depois de Laços de Família, é uma piada atrás da outra no Zorra Total. Sábado, Olavinho está deixando Grace Kelly com água na boca. Ai, meu Deus, por que esse homem não é um buffet para me servir à vontade? Ofélia não dá uma dentro e um tremendo avião aterriza na casa de Painho. Vai ser uma zorra total. Neste sábado, tem o professor de mitologia que é uma comédia. Vocês sabem o que a xícara falou para a colher? Não. Dá uma mexidinha. Tem Grace Kelly lançando a dieta Olavinho. Isso que é sobremesa. E tem ainda a língua afiada de uma nova turma muito doida. Você estacionou a sua vassoura no meu quintal? Bem ao lado da sua carroça. Neste sábado, depois de Laços de Família, vai ser uma zorra total. Hoje tem as loucuras de Ofélia, a eleita de Fernandinho. Aquela vence no primeiro turno, não tem segundo turno aqui então. E ninguém escapa desse clima de boca de urna. Eu tô nessa boca. Hoje, depois de Laços de Família, vai ser uma zorra total. Neste sábado, o bom humor invade o Zorra Total. Hoje, tem loucuras de montão no Zorra Total.